Música de Jânio. Então, abrindo o nosso seminário com vocês, Fernanda Paiol e Rosa Lafrata. Thank you.
Muito obrigado, muito obrigado, Dulce. O Alca foi maravilhoso. Agora nós vamos leves e felizes com a grande apresentação. Nós vamos pedir para o doutor André Luiz Santos. Ele é mestre e doutor em ginecologia pelo Unicamp, professor responsável pela disciplina de ginecologia e colaborador na disciplina de medicina e espiritualidade da Universidade de Taubaté. É médico do Centro de Referência em IST, AIDS, em Taubaté. Trabalhador espírita no Centro Espírita Joana da Arte, Irmã Dulce e André Luiz, na cidade de Taubaté. Ele vem nos falar sobre espiritualidade e dependência química. Com vocês, doutor André Luiz. Bom dia a todos. Com enorme felicidade estar aqui presente, fazendo parte desse momento tão importante, previsto pelos mentores, né? Previsto por Allan Kardec, previsto por Leon Denis, a união da ciência com a espiritualidade. Finalmente, estamos nos unindo. Passamos pelos extremos na história da humanidade, porque a religião prejudicou a ciência, aí a ciência começou a se afastar, e aí a ciência sem religião é um perigo, porque o desenvolvimento da intelectualidade sem amor é um perigo. E uma depende da outra. E nós estamos aqui para desenvolver as duas coisas, as duas asas da libertação. Sabedoria e amor. A cada reencarnação, nós estamos aqui para desenvolver as duas coisas. Sabedoria e amor. Obviamente, o amor não é importante. Mas nós precisamos desenvolver a sabedoria e desenvolver a mentalidade. Por isso que Jesus nos deixou uma mensagem muito importante. Amai-vos e instruí-vos. E nós precisamos fazer, trabalhar para conquistar essas duas coisas tão importantes. E aí Jesus falava para os seus discípulos, né? Homens de pouca fé. Aí eu vos falo hoje, homens de pouca fé. Continuamos ainda com pouca fé? Precisamos de mais evidência de tudo que vem acontecendo, de tudo que foi previsto e se concretizou. Jesus nos avisou 18 séculos de sofrimento em que os cristãos seriam perseguidos. Depois nós entraríamos numa nova era, numa era onde as pessoas iriam buscar as duas asas da libertação, unindo ciência e amor. Então não temos mais que duvidar. Nós espíritas, muito menos, porque nós temos um conhecimento. E só olharmos para trás com olhos de serenidade e verificarmos tudo o que foi. Na ciência, hoje, tudo que o André Luiz nos trouxe em suas obras, psicografadas por Chico Xavier, tudo tem sido comprovado na ciência. Pelos estudos da neurociência, pelos estudos de experiência pós-morte, pelos estudos de reencarnação, pelos estudos dos biofótons, tudo que o André Luiz nos falou, que Chico Xavier psicografou em 1952, mundos, missionários da Lua, do nosso lar, tudo, o mundo maior, tudo hoje a ciência tem comprovado. Não temos mais o direito de duvidar. Não temos mais o direito de nos termos a fé fortificada. E nós precisamos fazer a nossa parte. Ontem eu estava assistindo pela segunda vez o filme de Kardec, que agora está no Netflix. Quem não assistiu, sugiro que assista. Precisamos assistir para nós vermos os nossos antepassados, o que eles passaram. Hoje nós, obreiros do mestre, trabalhadores na última hora, somos nós, espíritas. Nossa, nosso trabalho é muito mais fácil. Não precisa mais ter martírio, não tem mais Marte.
Não precisamos mais ser queimados, perseguidos, apedrejados, nada disso. Se a gente for assistir o filme, vocês observaram que Allan Kardec passou para cumprir a missão dele. Não foi fácil, foi muito difícil. Nossa, nosso trabalho é muito suave, perto do que os nossos antepassados fizeram. Então, gente, é arregaçar as mãos, muita alegria e otimismo, porque esse é o nosso papel como espíritas. Levar a luz da verdade, com fé, com esperança, com otimismo. Como diz o Dr. Bezerra de Menezes, o pessimismo é a equilíbrio do mal. E hoje nós vamos falar de um mal, que é a dependência química, que tem causa, que tem solução. E que nós, espíritos, temos um papel muito importante nisso. A providência divina já nos avisou. O futuro nosso não é que todos nós sejamos espíritos. É que todos nós sejamos homens do bem, pessoas melhores, cristãos, independente da religião. Mas os espíritas são os obreiros do mestre. Nós temos um papel muito importante, porque nós vamos estar vibrando a luz e levando a verdade. É o papel nosso. Não precisa de muitos. Allan Kardec já tinha falado isso, que não precisa de muitos. Veja o que Gandhi fez na Índia. Um homem. Um homem. Veja o que a irmã Dulce fez. Veja o que Chico Xavier fez. Um. Obviamente, muito bem amparado. Com, tanto pelos planos, pelo plano superior, como também pelos amigos encarnados. Então, nós, espíritos, temos um papel a fazer e a cumprir. E precisamos fazê-lo. Está mais do que na hora. E precisamos do quê? Nos unir. As casas espíritas precisam se unir. Com um objetivo único. Sem divisões, sem facções, sem vaidades, sem competição. Chega. Está na hora de a gente unir com um objetivo único, que é levar a luz da verdade. Ao mesmo tempo, nós estamos tendo a oportunidade, a misericórdia de Deus, de estarmos nos melhorando, nos corrigindo, nos reajustando e, ao mesmo tempo, contribuindo para a evolução da coletividade. Aprendendo, praticando e transmitindo. Esse é o nosso papel. Bom, hoje a dependência química é um grave problema de saúde pública. No mundo inteiro. Não é só no Brasil. Tem destruído famílias. Cada vez mais. Cada vez mais pais e parceiros procuram assistência desesperados. A dependência química tem destruído milhares de vidas e famílias. É uma doença social epidêmica que tem que ser encarada como uma enfermidade. Atinge todos os indivíduos de todas as classes sociais e de todas as idades. Porém, a porta de entrada, os mais frágeis, são os nossos jovens. Os nossos jovens que se perdem pela dependência. E aí vai uma grande reflexão. Por quê? Por que os nossos jovens estão sendo pegos pela dependência química? Hoje a dependência química é responsável pelo desemprego, é responsável pelos homicídios, suicídios, acidentes automobilísticos e pela criminalidade. Por isso que hoje é um inimigo da sociedade. É um comércio. E fique bem claro, e nós temos que falar isso nas escolas. Nós temos que falar isso dentro das casas espíritas. É um comércio criminoso. Onde começa pelo convite dos já dependentes e é estimulado pelo traficante. De um modo geral, o traficante ele não faz uso. Porque ele quer o lucro do freguês. Os nossos filhos. Fornece doses para experiência. Começa sempre assim. São as doses para a experiência. Até para as nossas crianças. Quando até botam droga dentro das balas, na porta das escolas.
até conquistar o usuário. O usuário é o seu freguês, que fica refém. Infelizmente, praticamente, por toda essa reencarnação. Qual que é a propaganda? Qual que é a enganação para vender as drogas? Ganhar novas energias, mostrar que é homem maduro, que dá euforia e novas dimensões, que vai eliminar a depressão, que é legal e é moderno, que faz parte do mundo dos mais adiantados, vai mandar na área, é o que eles falam, poder. Tem que experimentar o sentido. É careta não usar. Essa é a propaganda enganosa para destruir quantas famílias. Qual é o agravante? Nós espíritas sabemos. Nós espíritas sabemos qual é o agravante. O agravante é o lado do lado. Nós sabemos que pela lei da atração, nós temos a influência inferior, muito maior do que nós imaginamos. Allan Kardec já nos falava isso. Chico Xavier já nos alertava disso. Chico Xavier falava, a grande maioria dos crimes, dos suicídios, essas pessoas, essas almas, estão com influência dos obsessores. São obsessores atraídos pelas nossas paquetes, pelas nossas maneiras. Então nós sabemos que tem essa influência interior do lado de lá. Então é um alerta para todos os benfeitores. Nós espíritos sabemos isso. Os outros não sabem, mas nós sabemos. E esse conhecimento que pode ser usado para nós trabalharmos em cima disso. Com muita cautela, porque a gente lida com pessoas de outras religiões, outras que nem religião têm, e obviamente a gente tem que saber lidar com essas informações, saber o momento de passar essas informações, como passar essas informações. Mas nós sabemos. E sabemos porque tem motivo. Então nós vamos aqui falar rapidamente. Esclarecer sobre alguns conceitos, esclarecer sobre algumas questões relacionadas a essas drogas, porque nós precisamos conhecer o nosso inimigo. Nós precisamos conhecer o nosso inimigo. Se nós estamos numa casa espírita, recebemos uma família desesperada com seu filho que está perdido no mundo das drogas, ou uma esposa que vem desesperada porque o marido está perdido no mundo das drogas, ou está perdido no alcoolismo, nós, espíritas, dentro da casa espírita, temos sim que ajudar. Mas com clareza, com conhecimento, com amor e com sabedoria. Com amor e com sabedoria. Então, para a gente poder fazer um atendimento adequado, nós precisamos ter conhecimento. Por isso que a ciência está junto com a gente. E todos nós temos que nos instruir. Temos que ler, temos que estudar, para unir as duas coisas, para que possamos ajudar essas famílias desesperadas. Então, nós precisamos conhecer o nosso inimigo, para a gente falar bobagem, para a gente não fazer atendimento inadequado, e até, muitas vezes, afastá-los. Quando eles nos procuram para serem ajudados, a gente acaba se afastando. Porque nós temos mania de condenar, de julgar. Vocês vão ver que o alcoolismo é uma história à parte. Eles são estigmatizados, eles são humilhados, como fossem vagabundos, como fossem desregrados. E o alcoolismo é uma doença, um fundo puramente orgulho. Então nós precisamos ter conhecimento. Bom, a droga. Nós vamos falar sobre drogas que causam dependência. O que o tema da palestra é dependência química. Porque existem as drogas que não causam dependência. Existem as drogas que curam, que nós utilizamos no medicamento da medicina. Nós também vamos falar aqui sobre as drogas que causam dependência. Inclusive drogas que são usadas na medicina e que causam dependência. Inclusive colegas que trabalham com essas drogas. E o que é dependência? Dependência é um estado de necessidade física e ou psicológica. Isso é importantíssimo, vocês vão entender o que isso é importante. É um estado de dependência física ou psicológica de uma ou mais drogas que resulta
seu uso contínuo ou periódico. Ou periódico. E aqui tem um detalhe muito importante. Periódico significa o quê? Nós temos que tomar muito cuidado quando o jovem ou quando o adulto nos fala: não, eu uso quando eu quero. Eu paro a hora que eu quiser. É só esse tempo que eles usam. Eu uso de vez em quando. Eu uso quando eu quero. Eu sei parar. Isso é um perigo. Porque esse tipo de uso leva à dependência. Como nós vamos ver assim. Então, a dependência também ela pode ser adquirida através do uso periódico. De determinada forma. Existem dois tipos de dependência. Isso é fundamental para nós saibamos. Tanto nós da área da saúde, como nós espíritos, dentro das casas espíritas. Nós temos a dependência psicológica, também chamada psíquica, e nós temos a dependência física, também chamada orgânica. E não existe a dependência física pura. Não existe. Isso significa o quê? Que para você ter a dependência física orgânica, você passou primeiramente pela psicológica. E é fundamental nós termos essa transição, porque é nessa transição que nós temos mais chance de sucesso na intervenção terapêutica. Nós temos aqui, então, a diferença entre dependência psicológica e a terapêutica. A dependência, a diferença entre dependência psicológica e dependência física. Na dependência psicológica, você tem um indivíduo afetado, mas pouco ele agride a coletividade. Aqui não há tolerância à droga, ou seja, ele não precisa usar mais para ter o mesmo resultado, por enquanto. Aqui não há compulsão pela droga. E por conseguinte, aqui não há síndrome da abstinência. Essa é a primeira fase da dependência, que é a dependência psicológica. Dali, vai para outra fase. E aí a coisa complica. Complica para todos nós, médicos, psicólogos, espíritas, para todos nós. Ali você já tem a sociedade lá prejudicada. Esse indivíduo enfermo já está prejudicando a sociedade, a coletividade. Já está criando um caos. As pessoas que confiam. Aqui já tem a tolerância. O que é a tolerância? Necessidade de mais droga. Ele precisa consumir cada vez mais. Aqui ele tem compulsão. Nessa compulsão ele fica desesperado. Ele faz qualquer coisa para adquirir a droga. Perdeu completamente o equilíbrio, a sanidade. A parte cognitiva já está começando a ser destruída. A emoção também. E nessas situações ele é capaz de matar pela droga. Às vezes matar até um indivíduo, como a gente tem muitos casos de famílias ali, destroçadas, porque o filho drogado matou a mãe. A gente vê isso no dia a dia, no jornal, por exemplo. Aqui você tem a síndrome da abstinência. E aí é muito grave, muito difícil para ele. Muito difícil a recuperação. Faz Então, a dependência física, ela é antecipada pela dependência psicológica. Isso é muito importante para sabermos, porque é um momento que nós precisamos intervir, em que os resultados são melhores. Drogas que podem levar à dependência física, atenção, eu botei essas duas drogas aqui separadas. Por quê? Porque estão sendo muito usadas. Tranquilizante. Eu não vou pedir para levantar a mão aqui, não. A cada um deixa essa carapuça. Quantos que estão sentados aqui hoje usam um tipo de tranquilizante para dormir? Quantos? Não precisa levantar a mão. Você já sabe? É uma das drogas mais vendidas hoje nessa marca. São os tranquilizantes. Causa dependência. Eu tenho um irmão que começou a tomar nem com um pedido de hormonite para dormir à noite. Ele não consegue mais dormir sem hormônio. Já deve ter uns 20 anos. E que ele está dependente do hormônio. Diazepam, Valium, Diapax, tudo tardezinha preta, perigo.
perigo. Nós estamos procurando solução do medicamento. O medicamento apenas é paliativo, né? Ele trata a consequência. Ele trata a causa. E outra droga, nossos jovens estão usando muito as anfetaminas. Porque para poder dar gás, para estudar, para virar a noite estudando na véspera da prova. Mistura a anfetamina com álcool. Nossos jovens estão ingerindo muita anfetamina. Então são duas drogas que nós temos que estar muito atentos, porque elas estão muito usadas na atualidade e elas causam dependência. Aliás, as anfetaminas hoje são responsáveis por boa parte dos suicídios de nossos jovens. As bolinhas, as famosas bolinhas que eles chamam. Nas universidades eles usam a dessa. Nas universidades. Bom, nós temos então dois grupos de drogas que estão relacionadas a causar dependência. Nós temos os hipoanalgésicos, também chamados de narcóticos, e nós temos os psicotrópicos. São os dois grandes grupos de drogas que estão relacionados a causar dependência química. De um lado, nós temos os narcóticos. Quais são? Morfina, cocaína, crack. Nossa, crack até falar o nome já dá mal-estar. Crack é a pior de todas elas. Porque crack é uma mistura de substâncias extremamente tóxico, destrutivo, destrói neurônios, lesa o cérebro. Você tem uma mistura ali de cocaína com bicarbonato, sódio, amônia, uma série de substâncias que não são sequer fibradas e depuradas, elas vão ser cristalizadas e depois usadas nos seus cachimbos. É uma droga barata, disseminou uma capacidade de criar dependência enorme e acaba completamente com a questão cognitiva, intelectual e da sequência emotiva desses usuários. E com resultados catastróficos que nós vemos na nossa sociedade. Temos ainda a heroína, temos ainda a meperidina. Estou colocando as mais importantes que vocês mais conhecem. As piores, né? Do outro lado dos psicotrópicos, nós temos a maconha, muito usada, porque diz que é melhor que o cigarro, porque esse não tem problema, não causa dependência, é uma droga light. Né? Eles falam assim, nós estamos naquela época do naturalismo. A gente vive na humanidade fases do modismo. Então é natureba. É natureba. Né? Vamos lá ver o sol se pôr e fumar uma maconha. Porque é natural. Como não fizesse mal, a maconha faz mal, ela causa dependência química, ela tem alterações sobre a questão cognitiva e ela é um trampolim para as drogas mais pesadas. Porque normalmente o viciado em cocaína usa a maconha primeiro. Então nós temos que saber isso. Isso tem que estar claro para todos nós. O perigo dessa história vai ser liberar o uso das drogas. É uma questão que não vamos abordar aqui, mas que fique para a nossa reflexão, depois a gente vai abrir para aí nós temos aí os tranquilizantes, dentro dos grupos psicotrópicos, aqueles que eu citei anteriormente, e tem as anfetaminas, que estimulam no início, mas depois deprimem. Estimulam no início, mas depois deprimem. Aí quando deprimem, causa isso. Mas o suicida do lado de lá, né? Aquele que se suicidou do lado de lá, e ou então aquele inimigo que está no plano espiritual, que vem para influenciar, né, o inimigo que está algemado pelo ódio, ou que estava em encarnações passadas, para poder tentar destruir a vida daquela pessoa. Bom, é importante que a gente tenha consciência de que essas pessoas, esses irmãos, eles estão enfermos. Eles são doentes. Então nós não podemos recriminá-los. Nós não podemos julgá-los. Nós não podemos condená-los. Eles são doentes. E precisam de amparo e de tratamento. E nós fazemos vista grossa. Porque a sociedade tem mania de fazer vista grossa para aquilo que incomoda. Você às vezes está na rua, vê um monte de gente deitada na calçada. Às vezes você prefere atravessar a calçada e passar pelo lado de lá para não ver. O que incomoda? Incomoda. Porque nós estamos perdendo uma das virtudes importantes do ser humano,
que é a piedade. Que a piedade é que nos dá a sensibilidade. E nós perdemos a capacidade de nos sensibilizar pelo mal alheio, pelo sofrimento alheio. Nós perdemos a capacidade dessa vida competitiva, dessa vida materialista, e a gente perdeu essa sensibilidade. Bom, esse enfermo ele precisa de tratamento físico, ele precisa de tratamento psíquico e ele precisa de tratamento espiritual. Ele precisa de experiência. Quem pode dar o tratamento espiritual? Os espíritos. Os espíritos. Seriam os mais indicados. Por causa de quê? Por causa do conhecimento. Por causa do conhecimento. Agora, não é exclusivamente o espírito. Porque nós vemos muitas religiões salvando os espíritos. Você olha aí nessas prisões, criminosos, homicidas, usuários, dependentes químicos, que conseguem sair do presídio com uma vida debaixo do braço e outra braço. Graças às outras religiões. Então nós temos que nós, espíritos, parar de ficarmos nessa guerra e nessa questão preconceituosa com as outras religiões. Tudo bem, eles podem defender coisas que hoje a ciência já mostra que não é verdade. Nós sabemos disso. Hoje a ciência mostra quantos bilhões de anos tem a Terra, como que nasceu o Homo sapiens, tudo isso que nós sabemos. Tudo bem, não tem problema. Cada um vai ter aquilo que precisa naquele momento. Você acha que um usuário, já com alteração cognitiva, dentro de um presídio, vai conseguir conversar com o espírito? Ele vai conseguir entender esses conhecimentos que nós temos? Falar de Allan Kardec, falar de Leon Denis, falar de André Luiz? Vocês acham que vão entender? Não vão! Eles precisam do básico. Eles precisam de uma palavra robusta. Sem muita questão técnica. E nesse caso, quantos evangélicos conseguem salvar? Testemunhos de Jeová? Católicos? Então nós temos que ter isso muito claro. Agora, as outras duas primeiras partes ali, que é o tratamento físico e psíquico, gente, é profissional. O físico é médico. Nós temos que parar de brincar de médicos. Eu costumo falar que no Brasil, todo mundo é técnico de futebol, é mecânico e é médico. Nós precisamos parar de brincar de ser médico. E muito cuidado com os tratamentos alternativos, porque nós estamos brincando com a vida dos outros. Mas saúde é uma coisa muito séria. Então, cada um na sua missão, cada um no seu papel. Cada um tem sua formação, seu estudo, a necessidade de aprendizagem. A medicina tem lá, são 6 anos de faculdade, full time. Depois mais 3 a 5 anos de residência médica, full time. E depois continua estudando a vida inteira. Então tem certas coisas que cabem ao médico. E todos os benfeitores nos falam isso. Todos. Todos falam para não concorrer com a medicina terrena. Porque a medicina terrena também é de Deus, que nos permitiu isso para aumentar a longevidade, para melhorar a qualidade de vida. Então nós precisamos ter muito cuidado nesse respeito. Eu falo isso que como médico, eu já atendi paciente que abandonou o tratamento porque foi em alguma casa religiosa que falou que estava curado. Eu sempre conto um caso que foi um caso no ano passado de uma paciente que estava com câncer no início, bem no início do colo do útero. Que bastava um tratamento muito simples, com anestesia local. E ela não quis fazer o procedimento. Não quis fazer o procedimento. Porque falaram que ela estava curada. E ela quis repetir os exames, a gente repetiu os exames, e a doença estava lá. E ela abandonou o tratamento. Gente, isso é muito grave. Isso é uma irresponsabilidade. Então isso tem que estar muito claro nas casas espíritas. Gente, a casa espírita, o nosso objetivo maior, e eu falo isso tranquilo, porque eu sou espírito trabalhador de casa espírita. O nosso objetivo maior da casa espírita é alimento espiritual, que é o que mais as nossas crianças estão precisando, que é o que mais os nossos jovens estão precisando, para não ir para o mundo das drogas. Depois nós temos o tratamento psíquico. Esse tratamento psíquico é com psicólogo, é com psiquiatra, é com profissional capacitado. Então nós não estamos competindo. Nós estamos somando,
Então temos que botar isso na nossa cabeça. Nós estamos somando parar com competição, com vaidade, porque isso é egoísmo. E o egoísmo é a chave da humanidade. É a mãe de todos os males que nós sofremos na humanidade. É o egoísmo. E nós espíritas dando um bom exemplo. Aí o alcoolismo. O alcoolismo é uma assunto à parte. E que eu tive que separar. Olha a situação do alcoolismo. O alcoolismo é muito mais frequente do que se imagina. Altíssima morte e mortalidade. O que é isso? Causa muita doença e muita morte. É uma das que mais causam doença e morte no mundo. É o alcoolismo. Em todas as idades, mas 20% se inicia no adolescente. Esses dados são americanos, mas são alarmantes. 60% dos colegiais fazem uso de álcool. É a segunda causa de morte nos Estados Unidos. 60% dos maus tratos de crianças e mulheres. 41% dos assaltos. Quase 40% dos estupros. 64% dos homicídios. 64% dos acidentes fatais com motorista. É a causa principal de morte no trânsito. É o alcoolismo. 80% dos suicidas estiveram bebendo. Esses dados são alarmantes. Para vocês verem que o alcoolismo é um capítulo à parte. Gravíssimo. Gravíssimo problema de saúde pública. Gravíssimo problema espiritual. E que todos nós temos que estar capacitados e entendermos o que é o alcoolismo para tentar ajudar esses infelizes. Não é sintoma de problema psíquico. Ah, ele está com problema. Aí começou a beber. Não é questão de personalidade inadequada. Aquele cara tem a personalidade boa, não, por isso que ele ficou bêbado. Não é criatura desregrada, amoral. Eles estão estigmatizados. Todo mundo olha para o alcoólatra falando o quê? Imoral, desregrado. Olha lá, coitado. Coitado da família. O que esse cara está causando para a família? Assim as pessoas olham para os alcoólatras. É uma criatura humilhada e estigmatizada. Não é causado por fatores sociais, culturais e psicológicos. Esse é um grande engano que nós temos. Um grande engano. Aqui, o problema está na fisiologia. As pessoas alcoólatras, elas têm uma predisposição ao alcoolismo. Por isso que existe o fator hereditário. Essas pessoas, elas têm genes, enzimas, hormônios e outros elementos que em conjunto atuam para criar uma reação anormal ao alcoólatra. Porque se fosse assim, todo mundo que bebesse ficaria alcoólatra. E você não poderia beber socialmente. Se fosse assim, todo mundo que está com problema emocional, todos nós, estaríamos alcoólatras. Se fosse assim, todas as pessoas ansiosas, com distúrbio bipolar, estariam alcoólatras. Então não é isso que leva ao alcoolismo. O alcoolismo é orgânico. Quem não tem predisposição dificilmente vai ficar alcoólatra. Observe como pessoas têm uma reação biológica diferente ao alcoólatra. Observe. Como variável. E aquelas pessoas que têm uma reação anormal ao álcool, essas não podem beber. Elas não podem beber. Porque essas pessoas ficam alcoólatras. A dependência clínica é fácil. Essa é a questão. Esse é o perigo. Por isso os espíritas falam muito no Médio Mestre, né, na cujo eu pude participar, que foi esse último que teve no Norte, mas foi o penúltimo que foi no Rio de Janeiro, que eu assisti algumas vezes falando sobre o alcoolismo. Os espíritas falam o quê? Não bebam. Porque nós não sabemos a dose limite. Então o caderno viu, né? Que aquele que atrai o espírito, aquele que desencarnou o alcoólatra, continua o alcoólatra, mas não tem álcool no plano espiritual, você vem construir o álcool. Chamado caderno vivo. Só que não é bem assim. Não é bem assim. E não é questão da dose. Não é questão da dose, é um grande dose. São alguns paradigmas que nós temos ainda na doutrina espírita. Né? A doutrina espírita é um dos paradigmas que precisam ser quebrados. Porque Allan Kardec falou assim: a fé inabalável é aquela que você enfrenta a ciência de frente a frente.
em qualquer época da humanidade. Então, nós não podemos cometer os mesmos erros que as outras religiões cometeram no passado. Um outro exemplo que eu vou dar para vocês é a questão da pílula dos espíritos. Os espíritos continuam falando da pílula desse espírito abortivo. Não é abortivo. A pílula desse espírito é progesterona. Progesterona é usada para infertilidade. Progesterona é utilizada para ameaça de aborto. Progesterona é usada para ameaça de parto prematuro. Então, se você teve uma relação sexual e tomou progesterona, se já tiver ocorrido a fecundação, o neném vai ficar feliz. Porque está recebendo progesterona, que é o principal alimento dele até 3 meses. As pacientes inférteis começam a tomar progesterona antes da fecundação. E continuam os espíritas falando que é abortivo. E o médico ginecologista não dá. Me desculpem, não é abortivo. DIU não é abortivo. O que, que nós precisamos fazer então? Estudar. Nós precisamos estudar para falar do bairro. Gente, o nosso codificador nos avisou para acompanharmos a ciência, queremos fazer a mesma coisa que as outras religiões. Então aqui uma outra questão. É o alcoólatra, nós temos que ter conhecimento disso aqui. Há uma questão orgânica, uma questão fisiológica. Portanto, é diferente. Há necessidade de um fator orgânico para esse corrente. A vítima, é, o alcoólatra, é uma vítima de uma doença chamada alcoolismo. Gente, alcoolismo é uma doença. Não é um sujeito imoral. É uma doença. E é inadmissível que nós espíritas tratemos um alcoólatra que igualmente os outros tratam. Por quê? Porque nós temos conhecimento. Nós temos conhecimento. Ah, mas você tirou isso dos livros de medicina. Não. Está aí nos livros de medicina. Mas isso está na doutrina também. Sabe quem fala isso? Ramatiz. Ramatiz fala disso. Não há discordância entre a doutrina e a ciência. Não há discordância. Nós, homens, que criamos a discordância com o nosso personalismo. São duas coisas que nós precisamos desapegar. É do materialismo perecível, aquele que fica, e do nosso ego personal. São coisas que trazemos de dentro. E nós, espíritos, somos vítimas também dessas nossas más intenções que trazemos. Precisamos lutar a cada dia, a cada segundo, para vencê-los. Porque nós não somos perfeitos. Nós estamos iguais a todo mundo. A única diferença é que nós estamos tendo a oportunidade de conhecê-los. E aí nós temos uma responsabilidade muito maior, porque nós não vamos poder alegar e conhecer. E nós temos uma oportunidade ímpar de nos reajustarmos, de ajudarmos e progredirmos. É uma bênção de Deus sermos espíritos. Portanto, precisamos agradecer a Deus por cada dia. E eu agradeço a Deus a cada dia, desde o primeiro dia que eu me reconheci espírita. Desde o primeiro dia que acordei, sabendo que eu já era espírita de outras vidas. Mas demorei um pouco para acordar nesta encarnação, graças a Deus, eu acordei. É assim que a gente deve encarar o espiritismo. Todo dia acordar e agradecer a Deus por sermos espíritas. Mas nós temos que aproveitar. Nós temos que aproveitar isso. Gente, não tem jeito. O único tratamento para o alcoólatra é a abstinência permanente. Esse nosso companheiro, ele não pode beber mais. Nem socialmente. Nem uma gosca. Vocês observam que os alcoólicos são mais? Não pode tomar uma gota. Não pode mesmo. Não pode. Lembra? Ele não pega. Apenas psicoterapia não adianta para o corpo. Só papoterapia não adianta. Pior, muitos psicólogos, psiquiatras acabam desviando a questão da causa orgânica e aí aborda o alcoólatra como uma pessoa irresponsável e imoral. E aí causa nesse alcoólatra um sentimento péssimo, que muitas vezes o leva ao suicídio. Ele se sente culpado.
Nós fazemos com que o alcoólatra se sinta culpado pelo nosso preconceito e pela nossa ignorância de não conhecer, de saber direito o que é o alcoólatra. É mito. O alcoólatra precisa querer ajuda para ser ajudado. Isso é mito. Os alcoólatras que conseguem se curar foram ajudados. E normalmente a ajuda veio da família. E a família normalmente abandona. É assim. É assim. A maioria dos alcoólatras recuperados foram obrigados ao tratamento. Foram obrigados ao tratamento. Mas não obrigo ninguém. Se não quisesse ajudar, eu não vou ajudar. O espírita fala isso. Não, eu vou ajudar quem está procurando ajuda. Não. Não. Se a gente tem o conhecimento e sabe que esse companheiro aqui precisa ser ajudado, mesmo que ele não queira, porque precisa, nós temos que ajudar, que é uma situação à parte. Lembra? É um enfermo. Ele precisa ser levado para o tratamento, mesmo que ele não queira. É uma situação à parte. Não é uma questão de opção. Ele não tem mais essa opção. Lembra? Ele está dependente de tudo. Existe a situação do caderno vivo, que nós espíritas sabemos. São os alcoólatras que são usados pelos alcoólatras do plano espiritual. O que é a opção? Nós. Estamos nós amanhã. Todos esses alcoólatras que estão aí desencarnam com alcoólatras no plano espiritual. E os criminosos, os homicídios, etc. Presos na matéria. São os que mais estão próximos da gente. São os mais fáceis de a gente atrair. Só tem uma maneira de a gente não atrair. É desenvolver a nossa virtude. Porque a gente começar a fazer o bem, fazer o bem, fazer o bem, aí são duas alternativas que a gente tem. Ou eles se evangelizam também, ou eles caem fora. E vai ver. Essa é a outra maneira. Paradigmas espíritas. Existem paradigmas espíritas. Tudo depende da vida moral. Perguntaram ao Matisse. Teve um espírita que perguntou ao espírito da Matisse sobre isso. Perguntou a ele. Mas assim, socialmente, em família, numa confraternização, eu não posso tomar nada. Na Europa, todo mundo toma vinho. No seu dia a dia, não fica ninguém bêbado. Toma vinho junto à alimentação, faz parte, inclusive, do vinho. Os cardiologistas já apontaram que ele realmente tem proteção cardiovascular. Países que fazem uso do vinho, não é embriaguez. É uso do vinho, como se estivesse usando um alimento sem excesso. Faz bem à saúde. E já está provado que não é só a uva. É a uva junto com o álcool. Mas uma quantidade pequena, lógico. Ele perguntou a Matisse sobre isso. E ele respondeu. Então, tudo depende da vida moral da pessoa. Se a pessoa está bem resolvida, se ela não está carente, se ela não está com vazio emocional, se ela está bem resolvida com essa merda, se está tudo bem na família, se o ambiente é propício, tranquilo, sem excesso. Então, se a coisa está mal, se a pessoa está desvirtuada, é um perigo. O que vem? Uma pulsão, não é um só não, é uma pulsão, para poder influenciar aquela pessoa a fazer besteira. Por isso que é perigoso. O espírito fala muito cuidado, esse negócio pode ou não pode. É porque existe a questão aí. Vai ter que entender isso. Né? E mais do que isso, quem somos nós para ficar julgando ou com rigidez? Ó, trabalhador na minha casa não bota uma gota de álcool. Isso não é doutrina espírita, vai me desculpar. Isso não é doutrina espírita. Com certeza não é. Lei da afinidade em todos os casos de dependentes. Nós espíritas sabemos disso. O melhor é a prevenção. Não tenha dúvida que o melhor é a prevenção. É evitar que os filhos caiam nessa armadilha. E aí a importância da religiosidade no nosso sentido. Qualquer religião. Religiosidade, conexão com Deus, com o seu Deus, até uma questão íntima, pessoal, uma experiência intransferível. Cada um tem que sentir essa experiência íntima e fazer a sua conexão. E não precisa ser num templo,
pode ser até trancada no seu quarto. O espírito está lá. A importância da família. Família é fundamental nisso. Nós passamos aí um período agora, nessas últimas décadas, que tentaram destruir a família. É o modernismo. Todo mundo chega para a criança e pergunta: você quer ser homem ou quer ser mulher? E nem sabe o que é isso, tá, gente? Não, hoje tudo é uma questão de liberdade e opção. É liberdade e opção. Espera lá. Espera lá, não é preconceito. Nós não podemos julgar ninguém. O que importa é o caráter, são as virtudes, é a bondade, é o que você faz de bom. Não importa a opção sexual. Agora, cuidado com desenhar as coisas, porque nós sabemos que a família é a célula da sociedade. Ela é fundamental. Ela é a estrutura, a nossa referência. Quebrar com a família é retroceder ao mundo das cavernas que nós vivemos lá atrás. Perguntaram isso ao Espírito. Está lá no livro dos Espíritos. Perguntou sobre poligamia. O Espírito respondeu para Kardec. Seria um retrocesso. Seria um retrocesso. Ninguém de ninguém. Ah, não é assim. Não é assim. E nós estamos cheios de inimigos do bem. Desencarnados e encarnados. Os benfeitores falam isso. Só que nós temos um comando superior. E a luz, uma vez acesa, jamais será apagada. E o bem prevalece. O amor neutraliza o ódio. O bem neutraliza o mal. Isso é irremediável e irreversível. E nós, espíritos, nós temos que ter convicção nisso. E trabalharmos com isso em nossos corações e mentes. Não é só da boca para fora. Buscar o sentido da vida. Nós temos que começar com nossos jovens. Estão perdidos. Por quê? Porque não sabem o sentido da vida. Eles não sabem por que estão aqui. Para que eles estão aqui. Eles precisam de informação, de educação, eles precisam de alimento espiritual. Você tem que chegar para a pessoa e perguntar: você sente algum vazio? Você está feliz? O que que falta em sua vida? O que você quer no fundo da alma? O que você entende como felicidade? De onde você veio? Por que que você está aqui? Para que você está aqui? Para onde você vai? O que significa a morte? Nós precisamos saber isso. Se nós não precisássemos saber isso, não teria um consolador competido. Nós não caímos em dois, que não existiria a doutrina espírita. Se existe a doutrina espírita, que é o consolador prometido. O Espírito da Verdade, Jesus, avisou-nos lá atrás. Se nós estamos aqui, é que nós precisamos passar essas informações. Ah, não vou acreditar. Não importa. Não importa, não temos que impor nada a ninguém. Cumpre o nosso fazer, o nosso papel. Transmita. Muitos estarão receptivos. Muitos corações serão tocados. Os que não foram, que não estão no momento. Respeite o momento. Tá? Mas vamos transmitir. Jesus não fazia isso? Não tinha história. Ele entra na casa, ele deu terra, sacode o pé e vai para outra. Não é isso? Não é convencimento, querer impor nada. Mas nós temos que transmitir. E aí a gente pode salvar uma vida dos espíritos. Tivemos duas alunas da medicina que recentemente chegaram à casa espírita nossa lá, porque elas tinham uma mediunidade impressionante. Mediunidade é uma coisa orgânica. Elas estavam desesperadas. Uma já tinha feito mais de 80 anos, tomografia, ressonância magnética, ficou internada. Sabe o que elas não fazem? Elas psicografam e elas incorporam. Uma incorpora na rua. O que essas crianças vão ser rotuladas aí fora? É doido. Interno. Esquerda. Esquizofrenia. Vamos dar choque. Pô. Hoje, elas estão evangelizadas. Elas entenderam que tem mediunidade. Elas estão trabalhando a reunião de hoje. Culturas inéditas. Esse papel de tempo é nosso. Da casa espírita. As chagas do egoísmo, do materialismo, e a espiritualidade é exatamente o oposto. É combater o egoísmo e combater o materialismo. Nós precisamos desapegar,
desprender das coisas materiais, dos vícios, dos excessos, do ego. Então precisamos ensinar isso para os nossos jovens. Só precisamos ensinar isso para os nossos jovens. Então, espiritualidade versus materialismo. Entenda a espiritualidade, uma coisa ampla. Não estou falando católico versus materialismo, espírita versus materialismo, evangélico versus materialismo. Não, nós estamos falando de espiritualidade no sentido humano. Temos um Pai Criador de infinito amor e justo. Somos imortais, almas imortais. Nós precisamos entender a reencarnação e saber qual é o nosso destino, qual é a nossa missão, para poder entender o sentido da vida. Nós, espíritas, precisamos refletir isso. E estamos convictos disso. Para nós transmitirmos isso para os nossos jovens, também de forma convicta. Sem impor nada. Sem impor nada. Espiritualismo, sim. Leon Denis, em 1800, no seu livro lá, prefácio, nos falou isso. Espiritualismo científico é o que está lhe acontecendo agora. Ou vocês acham que é por acaso que nós estamos aqui num evento espírita, e estou eu, o Walter e o Alexandre sentado lá atrás. Três médicos. Pesquisadores, professores de faculdade, estamos aqui. Nós três somos espíritas. Três espíritas. Três médicos. Hoje nós temos a Associação Médica Espírita, do Vale do Paraíba. Tem a do Brasil inteiro. Vocês acham que isso é bom? É o acaso? Nós estamos concretizando isso. Leon Denis, a educação da alma é o objetivo da vida. O amor é o olhar de Deus. André Luiz, o Evangelho de Jesus ser incorporado às relações humanas. Essa é a finalidade da mediunidade, para ajudar a acender a nossa luz de Deus, que uma vez acesa, jamais será apagada. Joana de Ângeles, nós poderíamos deixar de citar, mentora do nosso, da casa do nosso amigo, ela nos fala, elevação moral e renovação espiritual, esse é o nosso, a nossa objetivo de vida. Esse é o nosso objetivo de vida. Despertar do adormecimento da ignorância para a necessidade de evoluir. Temos que saber da realidade do mundo. Chico Xavier, conhecer a verdade para a vida. Então nós temos que transmitir isso. Lógico que temos que ter sabedoria e momento para não sermos inconvenientes. Nós não podemos ser inconvenientes. Mas jamais, rígidos. Chega de rigidez. Rigidez tudo passado. Ontem assistindo o filme de Kardec, que eu chorei o filme inteiro pela segunda vez, eu vendo ele preso lá, o preso. Tempo e a rigidez daquele religioso lá. Chega. Não cabe mais rigidez. Nós espíritas não podemos ser rígidos. Nem mal-humorados. Chega de mau humor. Nós temos que sorrir para acolher. Nós precisamos, como diz Vanderlei Oliveira, amorosidade. Amorosidade significa maturidade espiritual. Rigidez, sério. Rabugento, só afasta. Mas vai afastar principalmente os jovens. Quem falou que espírito tem que ser sério? Quem falou que espírito tem que ser mal-humorado? Quando você olha uma pessoa mal-humorada, dá até nervoso. Você se sente mal. Nós precisamos de pessoas alegres para receber a gente na casa, porque nós estamos procurando aquela casa porque eu estou passando mal. Pessoas alegres, felizes, com bom astral. Vocês já ouviram falar em terapia do sorriso? Terapia da alegria? É, médico da alegria? A história do Pat Adams, lá nos Estados Unidos? É isso. Não fala mais nada, né? Chico Xavier, devemos combater o bom pensamento com determinação, que isso leva ao vampirismo. O reconhecimento que devemos buscar é a própria consciência. A paciência desarticula o mal. A melhor maneira de enfrentar o mal é colocar em prática a sugestão do bem. O doutor Bezerra de Menezes também fala isso. Nós precisamos cuidar do nosso pensamento e de nossos sentimentos. E nós estamos muito carentes emocionalmente.
Tem um livro que o Vanderlei Oliveira lançou agora, chama-se Amorosidade. Todas as casas espíritas devem estudar. Joana de Anjos, que trouxe esse livro, ele só psicografou, fala isso. Para ser estudado as casas espíritas. Nós estamos no terceiro ciclo de geração espírita. O primeiro ciclo está internado no Hospital Esperança. Boa parte dos dirigentes, quando era tudo internado, está tratando. Tamanha rigidez. Também a soberba intelectual. Esquecer do mais importante, cuidar do seu sentimento. Nós estamos no terceiro ciclo agora de geração dos espíritos. Emoção. Compreensão, amor, controle emocional, afetividade, amorosidade. Aí o Vanderlei Oliveira, que psicografou essa série maravilhosa, quem não já leu o livro de Joana de Anjos? No livro, no filme Morte de Kardec, eu assisti, está lá, Joana de Anjos. Ela foi uma das que ajudaram o Kardec na codificação, com uma mediunidade impressionante, e ela trabalha como espiritual, psicóloga, nos ajudando a controlar nossas emoções. Quem não leu Reforma Íntima Sem Martírio? Quem não leu Emoções de Cura? Gente, são livros de cabeceira, que as pessoas precisam ler. Aí quando ele vem, ele fala uma pele, várias casas espíritas falam, não, aqui nessa casa, ele não vai entrar, porque ele é maconheiro. Meu Deus! Dói! Qual o nosso maior obstáculo? O homem velho. O homem velho é o nosso maior obstáculo. Qual o nosso verdadeiro inimigo? Nós mesmos somos nossos verdadeiros inimigos. Nós precisamos de um homem novo, um homem das virtudes. Que não tenha vícios, que não tenha excesso. Aqui também não faça julgamento e nem contém ninguém. Qual é a melhor estratégia para vencer? O filósofo falou sobre o tema atrás. Conheça-te a ti mesmo. Jesus Cristo nos avisou: orai e vigiai. Fora da caridade não há salvação. Caridade, né, gente? É sorrir. Acolher, amparar, sempre. A melhor maneira de orar e vigiar é trabalhar no bem. O Dr. Bezerra de Menezes fala. Ele fez essa semana. Não deixe as paixões inferiores escravizarem sua mente. As paixões não têm nada a ver com amor. Amor é uma coisa. Paixão é outra. Paixão é ilusão. Ilusão é verdade. Amor. Amor. Todos os dias será possível alterar o rumo de nossa própria, nosso próprio roteiro. Mensagem do André Luiz, do Xará. As pesquisas hoje da física quântica, da experiência quase-morte, da reencarnação, da gama pineal, da neuroplasticidade, tudo trazendo uma nova visão de saúde. E tudo trazendo a verdade. Que nós somos transmateriais. Que a nossa mente não está no cérebro homem. Que existe algo mais. Hoje a neurociência qualquer começa a confirmar praticamente tudo da André Luiz nos trouxe as suas obras. Praticamente tudo. As obras do espírito André Luiz do Chico Xavier que escurafou. Hoje os cientistas reconhecem as obras de André Luiz, publicadas em revistas de peso interessadas, reconhecidas no mundo inteiro, dentro do meio, sim, acadêmico. Do meio acadêmico. A religião deve perder seu caráter dogmático, sacerdotal, para tornar-se científico. E a ciência precisa se libertar do materialismo e esclarecer-se com raio divino. Essa foi a projeção do neo-religio. Não está acontecendo? Não está acontecendo? Então vamos, cientistas, sentir mais amor, se aproximar da religiosidade. E vamos, religiosos, encarar a ciência de frente a frente, incorporar, somar e trabalhar melhor. Esse é o nosso papel. E como mensagem final, não poderia deixar de deixar a mensagem que foi para eu abrir a palestra de hoje. De Jesus, a mais de Deus. Que Deus nos abençoe, nos ilumine, sem preconceito, com sorriso no rosto e alegria no coração, para a gente poder ajudar a vocês.